Ligar. Ligou. Pronto, ele tá procurando. Ele tá sem a outra placa, né? Bluetooth já foi colocado, a leitura do Bluetooth. Tem que ligar a saída também, né? Deixa eu ver aqui. Rádio. Aí, ó. O rádio dele é aqui, né? Rapaz, é porque eu terminar para fechar esse som, né? Tá consertado já. Tem que partir para esse aqui. Ainda tem outro aqui, por ali. Esse aqui para fechar. Esse aqui é do colega meu, dessa caixa só. Fechar esse som. Desligar, ver se está desligando. Desligou.